Olá, eu sou Alberto Oral. Vocês se lembram do Aquadrive do T. Miranda? Eu gosto muito desse pedal porque ele é baseado no clássico Tubistream 808. Tem um preço bem honesto e o som dele é maravilhoso. Um dos melhores pedais no estilo Tubistream 808 que eu conheço, assim. E gostei muito. Ele casa muito bem com o amplificador que eu uso, que é o Classic Deluxe também do T. Miranda. É o papo perfeito. Ambos já têm review no meu canal. Eu extremamente recomendo o Aquadrive. Se você está procurando um overdrive nesse estilo. E aí surgiu uma lacuna. Por exemplo, às vezes você usa o Aquadrive com a quantidade de drive bem baixa, né, um low gain. E às vezes numa parte da música você está precisando ter mais ganho, ter mais raiva, mais saturação. E aí surge o problema. Você vai ter que ajustar isso na mão, descer e abaixar no seu pedalboard ou comprar um segundo Aquadrive. E aí surgiu uma sugestão do T. Miranda que é esse aqui, que é o Screamer X. Essa é a versão 3, por isso que é Screamer X3. Também é um pedal baseado no famoso Tubescreamer 808. Tem um voice bem semelhante ao Aquadrive, porém ele tem bem mais drive, bem mais saturação, bem mais ganho e algumas coisas que fazem o Screamer X3 perfeito para esse tipo de ocasião que eu citei para vocês. Ele funciona com bateria ou com fonte 9 volts, circuito negativo, padrão Boss, true bypass, né, que é a entrada e saída. É um pedal duplo, como vocês estão vendo, né? Aqui é liga e desliga. E aqui você ativa o boost, que na verdade é uma troca de canais, que eu vou comentar já já com vocês. Quatro knobs: volume, tone, drive e boost. Aqui em cima a gente tem essa primeira chave que muda de classic para cima e o fuzz para baixo. Isso é como o pedal responde, né? Como ele clipa. Para cima é o modo tradicional, né, do overdrive tipo o Tubescreamer. Para baixo ele vai manter a sonoridade, porém ele vai, digamos que vai clipar, né? Vai saturar como se fosse um fuzz. Mas não chega a ser o som de um fuzz, tá certo? Pode até chegar se você exagerar na quantidade de volume e drive. Mas ele mantém aquela característica, né, do som macio, com sustain, e é bem fofinho, né, digamos assim. Bom para solo, tá bom? Então, para quem não gosta de fuzz, não fique preocupado com isso não, tá certo? É só a forma como ele trabalha, digamos assim, com sua clipagem. A segunda chave é uma chave que muda do modo novo, que é o X3, para o modo antigo, que é o X2. Na minha opinião, isso realmente está meio que obsoleto, né? Até o T. Miranda comentou comigo recentemente que nas próximas versões isso aqui está sendo extinto, tá bom? Não se preocupe se o seu não tiver daqui para frente. Porque realmente o som do modo X3 é muito melhor do que o X2. Quando você bota no X2, realmente não tem assim uma melhora sonora, viu? Você sente que pouca coisa, muito pouca, é praticamente imperceptível. Você perde um pouquinho dos agudos, né? Mas o modo X3 é melhor. Então não se preocupe com isso aqui. Realmente eu não curti muito a posição para baixo. Eu só estou usando para cima, então melhor para vocês. E essa última chave, ele tem os dois modos que você já deve conhecer no Aquadrive. Para baixo é o modo Drive, que é o modo tradicional, né, que vai lembrar bastante o Overdrive Tubescreamer. Para cima, ele deixa um som mais aberto, mais nítido. Muito bom para tocar acorde e dá muito mais volume. Por isso que você tem que compensar aqui no volume, tirar um pouquinho. A não ser que você
queira deixar, né? Isso na frente do amplificador, ele vai dar um pouco mais de ganho, né? Vai saturar mais. Ambos os modos são muito bacanas, né? E agora eu vou comentar um pouco sobre a função boost, certo? Que é o seguinte: a gente acha, quando pega esse pedal, pelo menos nessa versão, porque a nova já vai ter uma alteraçãozinha, que é o seguinte: em vez de ter o chamado boost, eu vou deixar até aqui em algum lugar no vídeo, um novo layout, tá certo? É o mesmo pedal. Que vai ser agora, vai ser drive 1 e drive 2 em vez do boost. Porque na verdade, esse pedal é como se fosse basicamente assim, a grosso modo, seria dois pedais no estilo Tube Screamer, né? Ou Aqua Drive, como você queira chamar. Então você tem um canal 1, e aí você pode colocar com um ganho bem pequeno, e o segundo canal, quando você ativa, você pode botar o drive no máximo. Então você vai ter duas sonoridades. Não são dois drives diferentes, são drives idênticos, certo? Então você tem a opção, na hora da música, você trocar, né? Um modo com menos ganho, e na parte que precise mais de distortion, mais saturação, mais sustain, aí você liga aqui e aí ele vai mudar o canal, certo? Então é genial, né, para quem está precisando em situação ao vivo de um overdrive com esse tipo de sonoridade mais duplo, em que você tenha uma sonoridade com menos ganho e com mais ganho. E qual é o público do T-Miranda Screamer X3? É para aquelas pessoas que gostam de tocar o estilo blues, jazz, fusion, funk, country e estão precisando dessa sonoridade tipo Tube Screamer 808, porém com mais drive, com mais ganho e a opção de ser duplo. Você vai ter tipo dois pedais em um só, no qual você pode configurar um canal com menos ganho e com mais ganho. Funciona muito bem com os amps, né? Principalmente esse Class Deluxe, que dentro da linha da T-Miranda é um dos que eu gosto mais. É ideal também para você de repente boostar, né, um canal de um drive de um amplificador também, e outro pedal que você acha que está precisando mais drive, mais ganho. O Screamer X3 também vai dar certo com você. Eu curti muito o X3, eu acho que é bem sincero dentro da sonoridade. Eu acho que o preço também é bem honesto, né, pela quantidade de funções que ele tem. É fabricado aqui no Brasil, é uma coisa que a gente tem que ter orgulho. Muito bem feito, sonoridade realmente impecável, né? Que é uma qualidade que o T-Miranda tem. Obviamente, algumas pessoas não gostam de design, tá certo? Do T-Miranda, né? É uma crítica que é bem comum aí por aí, mas eu não acho assim, pelo menos pra mim, assim, tão feio, né? Tem muita coisa feia lá feita na Gringolândia também. Para mim o que é importante é o som, cara. A gente compra o pedal, o amplificador, guitarra pelo timbre, tá certo? E não pela embalagem. Meu nome é Alberto Oral. E antes que eu me esqueça, onde é que você compra os pedais do T-Miranda, os amplificadores, etc? No site do T-Miranda, certo? T-Miranda.com. Então, até a próxima.